feliz, feliz, feliz. Duas premiações, dos 9 trabalhos que trouxemos para a primeira mostra, Paraíba Tem SUS, do COSEMES. 2 trabalhos premiados. Um da dentista Malena, do PSF3, que faz um trabalho com a Escola Afonso Astrogildo. E o outro trabalho que nós desenvolvemos na prevenção do feminicídio, no combate à violência contra a mulher. Então, viva Belém, vamos continuar trabalhando, força. Parabéns para a gente dessa vez. Valeu.